Senhor, é uma emoção muito grande ver uma festa brilhante como esta, do círculo de oração
Que Deus possa abençoar cada pessoa, cada pastor, cada caravana que vieram aqui nos ajudar a comemorar esta festividade, que é data aniversariante do Círculo de Oração. Que Deus abençoe, parabenizo as irmãs por esta festa, que Deus os abençoe em nome de Jesus. Quero também parabenizar o pastor Josué pela sua luta, por tudo que tem feito. Agradecer o pastor Vicente Brandão por estar aqui. Vitória, levante a sua mão.